Olá pessoal, e aí, beleza? Olha só, eu quero mostrar para vocês finalizado o serviço de som no carrinho de picolé. Eu quero aqui desde já agradecer o Gugu da Locosom, ele também teve uma participação aqui para poder me ajudar a montar esse projeto, certo? O Gugu fez todo ali um trampo de montagem de instalação também, teve uma montagem ali que ele fez. Uma madeira ali, um suporte, vou mostrar para vocês ali. E daí finalizei o serviço de instalação, de colocando os adaptador RCA aqui com JS Som e Acessórios. Bora lá, vamos entrar lá, vou mostrar para vocês como que ficou o carrinho. Top, top, tocando muito com uma bateria de moto que eu tô besta de ver. Muito show. Obrigado mesmo, JS, desde já. Bora lá, vamos entrar lá pra gente ver. Vamos entrar aqui, pessoal, na Som e Acessórios JS. Aqui em Alto Garças, pertinho do supermercado Lobão. Bora lá, vou mostrar pra vocês ali, ó. Esse é o Jonathan, manda um joinha aí, Jonathan. Aí, ó. É o Jonathan. Olha aí, galera, o jeito que ficou o carrinho. Show de bola, show de bola. Olha só. Aqui tocando o som FM, pendrive, tá vendo? Placa solar conectada. Tem um plug aqui, o Gugu que fez. Ficou top também. Olha isso. Vou mostrar pra vocês aqui o trampo do Jonathan. O Jonathan fez aqui um trampo muito top aqui que eu gostei. Olha só. Vou baixar só um tiquinho aqui. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. O Jonathan aqui, ele colocou aqui uns plug bem maneiro aqui. Aí colocamos esse conversor de RCA. Olha aí, tem uma LEDzinha aqui, olha que bacana, tá vendo? Aqui é a controladora da placa solar. Carrega aqui celular, se eu quiser carregar, ó, tá vendo? A potencinha da Tarampis, olha aí. A caixinha de som ficou com um alto-falante embaixo, aqui, quatro alto-falante, mais a corneta na frente. Corneta da Selenium. Olha aí. Tem essa campana aqui que foi o Gugu que cedeu ela pra mim. Muito obrigado, Gugu. O Gugu que cedeu pra mim essa parte da campana aqui também.
bateria de moto aqui ficou aqui na frente. Tudo certinho. O Jonathan colocou pra mim aqui, passou uma cinta aqui pra não cair, tá improvisado por enquanto. Eu vou fazer um suporte. Show de bola, gostei muito. Vou botar pra tocar pra vocês verem aqui, ó. Pessoal, só trabalhar agora. É isso aí, galera. Vou estar finalizando o vídeo por aqui. Gostou? Compartilha aí, ó. Compartilha esse vídeo aí. Beleza? Vamos mostrar para todo mundo aí esse projeto desse carrinho aí, ó. Agora só nós trabalhar aí nesse Alto Garça aí. Tchau, gente. Até mais. Abraço.